Prezados, boa noite. Estamos aqui hoje iniciando a nossa live. Hoje a nossa convidada é a Ângela de Castro Gomes. Ângela, muito obrigado por estar aqui conversando conosco. Agradeço também ao público que está aqui, está participando. Já estou vendo que tem o pessoal online, o pessoal que também vai assistir depois, e até nessa data que o nosso canal está fazendo um ano do primeiro vídeo postado. Ah, Então, então também. parabéns, é um prazer, então, duplo estar aqui hoje. Uma data especial para a gente. Hoje nós vamos conversar aí sobre a divulgação do conhecimento e os intelectuais mediadores, um tema que você tem trabalhado, tem livros publicados. Então eu já vou começar te perguntando, te pedindo, na verdade, para você falar em linhas gerais sobre a definição desses intelectuais moderadores que você tem trabalhado. Fábio, vou começar pelo próprio nome, vamos dizer, da categoria, intelectuais mediadores, né? O que a gente quer ressaltar com esse intelectuais mediadores? Basicamente, o fato de que nós estamos trabalhando com intelectuais, então estamos trabalhando com intelectuais, isso fica remarcado, mas intelectuais que ou atuam fazendo mediação cultural ou se especializam, inclusive, em fazer mediação cultural. E aí, eu estou falando, inclusive, nós, porque o livro que apresentou essa categoria de intelectuais mediadores, ele foi organizado por mim e por uma colega, a professora Patrícia Hansen, e é uma coletânea, ou seja, um número grande de colegas brasileiros e também alguns portugueses, o professor Joaquim Pintassilgo, por exemplo. Esse conjunto de colegas participou do livro, escrevendo, porque justamente o que a gente queria apresentar, além da própria categoria, e aí as potencialidades de análise que ela proporciona para o historiador, no caso, mas igualmente apresentar exemplos da sua utilização, né? De como se pode trabalhar com ela, como ela se aplica a possibilidades diferentes. E aí, para entender melhor, vamos dizer, a categoria de intelectual mediador, vale pensar. Bom, estamos falando de intelectuais, portanto, estamos falando de produtores de bens culturais, né? Mas estamos igualmente alargando essa ideia de produtor de bem cultural. Lembrando que a categoria intelectual, ela é uma categoria que vem do século XIX, da França do século XIX. O caso Dreyfus é um marcador, mas, como tudo, não é uma coisa rígida, mas vamos pensar por aí. Mas, de qualquer forma, essa categoria intelectual, ela fica muito ligada aos grandes nomes, aos grandes nomes das ciências, das artes, das letras, mas são sempre grandes nomes, e eu diria até grandes homens, e homens, não casualmente, brancos, na medida que nós estamos aí dentro de de um modelo eurocêntrico, né? De fazer história. E esses intelectuais são pensados, foram pensados, ao menos, exatamente nessa chave, né? Da grandiosidade, da genialidade, da singularidade extrema. Algo que tem, vamos dizer, na figura do filósofo ou do poeta, por exemplo, né? Do artista genial, uma referência forte.
Mas essa categoria, ela vem mostrando para a gente, principalmente a partir da segunda metade do século XX, no século XXI, mostrando que ela é insuficiente para a gente pensar o mundo político-cultural e para a gente pensar o que é atividade intelectual, o que é ação de intelectuais. E a categoria intelectual mediador vem exatamente fazer isso, vem dizer, sim, nós estamos falando de produtores de bens culturais, mas nós estamos também falando de algo que é fundamental nesse tempo, né, pós segunda metade do século XX, que são as atividades de divulgação, difusão, de fazer circular ideias, fazer circular conhecimento. Não que isso não acontecesse antes. Mas ganha, a partir, vamos dizer, de fins do século XX, ganha uma importância e uma força, e uma força, inclusive, de intervenção nas sociedades muito grande. Então, a ideia de intelectual mediador vem colocar em cena um conjunto de sujeitos históricos, de agentes de produção e de fazer circular conhecimento, que muitas vezes não eram contemplados. E, quando eram também, ficavam como num segundo plano, como se fossem intelectuais menores. Então, intelectual, digamos, mesmo, de verdade, é o produtor do bem cultural. E o intelectual mediador é como se ele fosse uma segunda classe, como se ele estivesse fazendo alguma coisa de menor valor, de menor importância. E o que a gente vem colocar é muito pelo contrário, não. A começar pelo fato de que, quando se trabalha em termos de fazer circular conhecimentos e ideias, nós estamos igualmente pensando em novas formas, em novas apropriações de bens culturais. Então, o mediador, o intelectual mediador, ele também tem uma dimensão de intelectual criador, né? Eu, às vezes, gosto de dizer que o intelectual mediador, ele está mediador, né? Ele é um intelectual que está mediador. Às vezes, ele está mediador em determinadas atividades que ele tem, às vezes, num determinado momento que ele se dedica a um projeto. Mas há casos também de intelectuais mediadores que se especializam. Ou seja, ser mediador não é algo fácil. É claro que eu aqui já estou entrando, como já está claro, acho, para quem está escutando, né? É inevitável pensar que isso implica utilização de novas mídias, né? Sempre utilização de mídias. É claro que o impresso, os periódicos, principalmente, também os livros, né, que circulavam, e você fazia, no século XIX, até antes, livros para uma circulação maior. Ou seja, pensar o intelectual mediador é igualmente pensar em mídias e públicos, porque o bem cultural que está posto em circulação, que está sendo posto em circulação, ele tá fazendo isso em função de públicos. E, por isso, ele utiliza linguagens e mídias. Tudo isso está relacionado. Mas o que eu gosto, que eu acho que é um bom potencial da categoria, é a gente pensá-la, primeiro, fora de qualquer hierarquia nesse sentido de valer mais ou de valer menos, da gente considerar que nós estamos trabalhando com ações político-culturais, porque essas atuações envolvem sempre uma dimensão política, pedagógica também, porque a mediação tem uma dimensão pedagógica importante, e, nesse sentido,
ela abre espaço para mais gente, digamos assim, para mais intelectuais. Mas o mais importante não é uma questão quantitativa. Ah, bom, Ângela, então tem mais intelectual. Não é, tem sim, mas não é fundamentalmente isso. É uma questão qualitativa. É a gente reconhecer em ações intelectuais valor, importância. Ou seja, escrever um livro é ser intelectual, mas editar, traduzir, ser curador, atuar, por exemplo, numa prática de mediação que é a pesquisa etnográfica, por exemplo, entre códigos culturais diferentes, as atividades de gestão, de organização de biblioteca. Então, o diretor de uma biblioteca nacional, por exemplo, ele tem um plano para aquela biblioteca. Ora, esse plano de biblioteca nacional é um plano que envolve uma concepção de que nação é aquela, do que se deseja culturalmente, do que aquela biblioteca como instituição vai encaminhar enquanto políticas de atração de público, né? E com uma dimensão pedagógica, né? Vai atrair o público para que esse público na biblioteca leia, cresça, enfim, a gente pensar dessa forma, implicando, portanto, incluir sujeitos, em grande parte, o que muito me alegra, como as mulheres. Porque as mulheres, muitas vezes, elas exatamente estão em atividades, muitas vezes chamadas de secretárias, né? São as secretárias dos seus maridos autores, mas outras vezes elas estão em projetos também de gestão, de organização de instituições, e elas não são vistas. E uma das razões, inclusive, delas não serem vistas é também porque elas mesmas não se viam assim, pelo fato de que a própria atividade não é valorada. Então, a entrada da categoria de intelectual mediador é a possibilidade da gente se abrir para novas possibilidades da gente pensar sujeitos históricos agindo culturalmente, intervindo politicamente, né? E sujeitos, inclusive, fora da academia, dentro, mas também fora da academia. E pensar também que o intelectual mediador, justamente por isso, ele não tem que ser, por exemplo, um homem ou uma mulher que tem um diploma universitário. Eu posso pensar, por exemplo, num homem que organizou uma escola de samba, mobilizou a comunidade em torno daquele projeto, um compositor popular que, com a poesia e a música, né? Eu quero dizer o poeta, porque ele é um poeta, né? O compositor, ele também é um poeta, e o músico, ele faz a música e a poesia, ele está interpretando o mundo, ele está fazendo um produto cultural de larga circulação, ele está dizendo muito. Então, a gente também desvincula a categoria dessa ideia de uma formação, nesse sentido, acadêmica. Eu não quero dizer com isso, por favor, viu, que os acadêmicos não sejam intelectuais e não sejam intelectuais mediadores fundamentais. Mas eu acho que a ideia da categoria é nos libertar, é nos fazer pensar de uma forma mais heterodoxa, considerando determinado tipo de aprendizado que, às vezes, a gente teve. Então, é por isso que eu gosto da categoria, né? Eu passei a conviver com colegas que passaram, que foram estudar mulheres, né? Mulheres, por exemplo, que faziam, mulheres negras, por exemplo, que faziam das suas casas, né, salões
salões de encontro, né, de músicos, salões de encontro de lideranças comunitárias, de onde elas viviam, eram organizadoras, planejadoras. Claro que elas tinham projetos políticos e culturais, mas a gente que eu quero dizer, no caso dos historiadores, não as viam dessa maneira. Então, eu gosto da categoria por isso. Eu acho que ela permite a gente ser mais... ver um mundo muito mais rico, né? E menos preso a determinados tipos de maneiras de pensar estabelecidas. Então, a gente muda um pouco, desestabelece isso um pouco e investe nessas atividades de mediação dos intelectuais. Por isso que o ponto-chave para a gente pensar o intelectual mediador são as práticas culturais. O que me mostra que aquele intelectual é um intelectual mediador são suas práticas culturais. É, né? Arregaçar a manga e também fazer, realizar. Né? Isso. E também até no próprio meio acadêmico, a pessoa também produzindo livros, artigos, mas também todas essas ações que você falou, né? Um conceito que vem agregar, ampliar o leque de pessoas, abranger mais pessoas, né? Democratizar, digamos assim, ampliar. A gente tem mais práticas culturais como com a sua importância, com a sua relevância, né? E daqueles envolvidos. Muitas vezes a gente pode pensar esse intelectual mediador de uma forma coletiva, né? É mais de um, né? É um grupo que está engajado na elaboração e na implementação de determinados projetos, de ações culturais. Sim. Com impactos políticos importantes, né, de intervenção. Então, a gente também pode pensar de uma forma do um indivíduo, mas a gente pode pensar também assim num indivíduo coletivo, nesse sentido. Sim. De um grupo. Pode, dessa maneira, também acho que é rico também para a gente pensar. Ou seja, eu acho que a categoria ela é uma categoria que tem potencial. Né? É claro que é preciso ter cuidado para que ela não seja banalizada, como todas as categorias, aliás. Uhum. Né? Não quer dizer isso, que todo mundo é intelectual mediador, não se trata disso. Né? Mas se trata de ampliar, sim, se trata de ampliar, de incluir, sim, práticas, sujeitos, individuais e coletivos, sim. Muito legal. E falando em termos, né, dessa, digamos, coletividade, você pode falar um pouco sobre o recente interesse acadêmico, utilizando essas novas mídias para difusão do conhecimento? Sim, eu acho que... eu tenho a certeza nesse caso que é algo que... É quase que uma imposição para o mundo acadêmico, né? Diante de uma transformação tão, tão grande desses processos comunicativos que a gente assiste, sobretudo com a questão dessas redes que se formam digitalmente e tornam, dão uma velocidade diferente e, igualmente, um volume, né? Informações, sim, pode ser informações muito grande, o que tem um lado interessante, mas tem um lado perigoso, porque é aquilo, tudo que é muito, é preciso que haja critérios. Então, eu vejo, e todos os meus colegas, com absoluta certeza, veem a importância, agora sim, pensando a academia, os professores, né, que eles precisam estar atentos a essas possibilidades, até nos processos de formação
dos futuros professores. Não no sentido de tornar esses professores youtubers, não se trata disso, eu gosto de qualificar, mas que os professores vão lidar com alunos que têm telefone celular, que vão ter acesso à internet. É claro que nós sabemos que a realidade no nosso país ainda tem uma quantidade imensa de crianças e jovens que não têm acesso à internet, que não têm telefone, que não têm computador, e isso é decisivo para os professores pensar, né? Mas, de qualquer forma, os professores saídos da universidade, eles vão se defrontar com essa realidade e eles vão trabalhar com essa realidade igualmente, o que é algo que eu entendo que não é nada fácil, porque é claro que eu acho ótimo, por exemplo, eu estou aqui falando numa live com o Fábio, eu sei que tem umas pessoas me ouvindo agora, mas vão poder me ouvir depois. Então, há esse recurso. E eu sei, e é por isso, inclusive, que eu estou aqui, que o interesse fundamental é um trabalho de divulgação de conhecimento. Eu estou aqui dizendo o que eu faço, que tipo de pesquisa, por que eu acho que é importante. Então, a dimensão ética, pedagógica, é fundamental, né? Então, eu não estou falando aqui em que os professores vão se dedicar ou estimular a projetos que são projetos empresariais, né? Projetos empresariais que utilizam mídias e linguagens para atrair públicos, mas atrair públicos que são públicos que eu considero públicos consumidores de produtos, mas aí de produtos, de produto mesmo, né? E não públicos como os públicos que professores e intelectuais mediadores que não sejam professores, mas que tenham uma preocupação pedagógica com a circulação das suas ideias, públicos que são públicos que vão refletir, que vão pensar sobre aquilo que eles estão ouvindo, que eles estão vendo. Então, os públicos são conformados na medida dos processos comunicativos. Então, eu penso em públicos que vão sendo criados e que vão sendo formados na medida em que eles refletem a partir daquilo que eles leem, que eles escutam, que eles veem, quando eles vão ao cinema, quando eles ouvem um rádio, quando eles veem um professor, mas é um processo em que há toda uma preocupação e um cuidado com esse público como igualmente um sujeito que deve e que está certamente fazendo os seus processos de seleção, de apropriação sobre aquilo que a gente está produzindo, né? Então, eu entendo que isso é uma marca fundamental, né? Então, eu não considero, por exemplo, que as pessoas que lidam com o público como se um determinado tipo de conhecimento fosse um produto, né, que você oferece na medida do freguês, seja um trabalho de mediação cultural verdadeiro, no sentido de preocupado pedagogicamente e cientificamente. Porque, se eu estou divulgando conhecimento, eu estou divulgando conhecimento científico, né? Então, preocupado. E aí a dimensão ética é fundamental. Então, eu entendo que a gente vai ter que se debruçar sobre essas novas linguagens e mídias, mas vai ter que se debruçar com os dois pés fincados na nossa ética,
nos nossos procedimentos de produção do conhecimento científico, nas nossas certificações, né, com pesquisa, com prova, com controle de pares, na medida em que é isso que nos dá legitimidade, né? Eu não quero que acreditem em mim por acreditar. Eu quero que reflitam a partir dos elementos, da narrativa que eu estou construindo, na medida que eu estou exercendo o meu trabalho de docência, né? Principalmente no caso do docente, né? Então, o docente que é um aluno reflexivo, ativo, criativo, né? Ele não quer um consumidor, um seguidor, né? Essa palavra, aliás, é bem horrível e diz muito do que a gente não quer, né? O professor quer exatamente o aluno que vai, ele vai se desenvolver, né? Ele mesmo vai se desenvolver. É verdade, essa coisa do seguidor, tem até rede social que às vezes aparece pessoal que vende seguidores, quer dizer, é uma... Pois é. Até o seguidor é um produto comercial, né? Porque quando a gente fala do bem cultural, a gente pode falar que é um produto cultural, mas o produto cultural não é um produto comercial nesse sentido. Eu sei, é claro, que vivemos num tempo em que... Há comercialização de objetos, enfim, que tem a ver com a história, né? Mas isso é um outro capítulo, mas não é esse uso comercial, empresarial, de venda mesmo, né? Que envolve até o próprio custo, seguidor, né? Como você está falando. Uhum. Você vende e compra seguidores, né? Evidentemente, o mundo da divulgação do conhecimento científico, ele é outro mundo. Ele está absolutamente distante disso. E ele não quer isso. Quer dizer, eu prefiro menos gente que reflita do que uma pessoa que está ali comprando, vendendo. Não é isso. Quer dizer, não é isso que os professores querem. Não vou ficar me repetindo. Pronto. Verdade, muito legal. E aí, uma outra questão que até você já escreveu também sobre esse tema, a difusão, a utilização do teatro para a difusão do conhecimento. Eu te pergunto, o papel das artes, do entretenimento nessa difusão? Na pesquisa que eu faço, ainda estou fazendo, inclusive, eu trabalho um período que é o período da primeira metade do século XX. Então, é um momento ainda em que a grande mídia, né, é a imprensa. São os livros, os livros escolares, por exemplo, são importantíssimos, já são muito importantes, desde o início do século XX, né? Livros que são para uma circulação de um público maior, diversificado, periódicos, revistas diferenciadas e os jornais. Mas você também tem, nesse momento, o teatro como uma importante mídia, né? E, no caso... do estudo que eu faço, eu, para poder trabalhar com essas questões, é claro que eu fui escolher alguns intelectuais mediadores que eu considerava paradigmáticos. Um deles chama-se Viriato Correia. O Viriato é um homem nascido no fim do século XIX e que vai morrer, ele é longevo, ele vai morrer em 1967. Nesse período de vida, ele experimenta a divulgação do conhecimento e do conhecimento histórico, que aí me interessava particularmente essa questão vinculada ao conhecimento histórico, ao ensino de história. A um ensino de história
para um público não escolar. E também, claro, não uma literatura, vamos dizer, de história para pares. Então, eu não estou falando dos livros de historiadores para um público de historiadores, enfim, um público letrado, né? Nem de livros escolares. Estou falando de uma literatura que circulava por um público diversificado, adulto, de homens e de mulheres. O Viriato fazia isso. Ele escreveu o livro, ele escreveu também um manual escolar que foi reeditado sucessivas vezes. O Ricardo Oriá tem um trabalho sobre esse livro do Viriato, mas ele era igualmente um jornalista, como, aliás, os homens desse tempo, e um comediógrafo, um teatrólogo, como se chamava. O Viriato escreveu peças de teatro desde a década de 10, 20. Ele, inclusive, tem uma preocupação grande no sentido de tornar o teatro brasileiro, digamos, brasileiro, ou seja, um teatro nacional, com prosódia nacional, um teatro que se afastasse do modelo português de fazer peças teatrais. Ele, inclusive, funda uma companhia nos anos 20 com o Oduvaldo Viana, pai. O Oduvaldo Viana, pai. Mas ele tem vários sucessos ao longo desse período, mas as peças que mais me interessaram foram as que ele escreve nos anos 30 e início de 40. No caso, porque eram peças que se chamava de teatro histórico. O Viriato não foi o único autor que escreveu esse tipo de peça de teatro, não. E é claro que isso tinha a ver com o momento político do Estado Novo. Toda a Primeira República é um período de preocupação com a construção da identidade nacional e, nesse sentido, de formação de cidadãos republicanos. Então, tem uma dimensão ética, cívica, né, patriótica nessas ações, muito evidente, né, e muito séria também nesse sentido de formação de cidadãos para uma nova república, para um regime que incorporava incorporava em termos de possibilidade cidadãos que precisavam ser formados, a começar pela escola. Né? E no período do Estado Novo, o Viriato escreve algumas peças de teatro, duas, principalmente, têm muito sucesso, uma que se chama Marquesa de Santos, que é de 1938, e a outra, Tiradentes, em 1939, o ano de 1939, vale lembrar, era o ano do cinquentenário da proclamação da República no Brasil. Então, houve comemorações, 50 anos da República, e, não por acaso, Tiradentes vai ser a peça do Viriato. Mas também gosto sempre de lembrar, Tiradentes, a gente às vezes pensa que Tiradentes sempre foi uma extrema unanimidade, né, como o grande herói republicano. Não era bem assim, né? E, nesse momento, inclusive, Viriato está afirmando uma posição pró-Tiradentes, como esse grande nome, né, da República Brasileira, esse grande herói, né, essa categoria é usada, o grande herói republicano, então a peça Tiradentes. O teatro era visto, nesse momento e mesmo antes, como, do ponto de vista de recurso de divulgação de conhecimento, extremamente valioso. Primeiro porque ele, inclusive, atraía pessoas muito diferenciadas. Às vezes a gente também pensa, teatro, aí a gente pensa teatro hoje. Teatro hoje é muito caro, é difícil, né? Não estou falando agora no momento da pandemia, mesmo fora da pandemia. Mas o teatro, né, durante esse período da Primeira República, havia preços muito variados e teatros em vários lugares da cidade, né? E, portanto, públicos muito, muito diferenciados iam ao teatro. Né? Não casualmente o Estado Novo vai dar atenção ao teatro, vai criar o Serviço Nacional de Teatro, né, para exatamente estimular. Afora o fato
de você ter um processo que reúne ficção e não ficção, ou, se a gente quiser, história e uma literatura que podia aparecer encenada na peça de teatro, mas aparecer igualmente em contos, em crônicas e em romances. Então, a gente tem uma produção muito grande de intelectuais, e aí são intelectuais mediadores em grande parte, que escrevem esse tipo de literatura histórica, digamos assim. Alguns são historiadores, outros não. E a gente encontra exemplos em Pernambuco, em Minas, São Paulo, no Rio, ou seja, há um investimento durante a Primeira República nessa divulgação do conhecimento histórico. Porque se estamos preocupados com a construção do Estado Nacional, nós estamos preocupados no compartilhamento e na ideia do pertencimento através de um passado comum, né? Então, o passado comum é uma referência importante para essa construção de identidade nacional. Esse passado é tanto um passado histórico quanto um passado imemorial, vamos dizer, que vai ser também muito estimulado através de trabalhos com o folclore, o que nesse momento se chama de folclore cultura popular, né? Então, tanto o passado histórico quanto esse passado popular, né? Esse passado das tradições, da alma do povo brasileiro, eu estou usando vocabulário, era algo importante, já vinha da Primeira República, no Estado Novo, é importante. E atrai público, né? O entretenimento, em muitos casos, ele é efetivamente uma forma de divulgação de conhecimento prazeroso, né? Então, a gente tem biografias históricas, a gente tem romances históricos. Um autor que eu estou estudando também nesse projeto e que tem a ver exatamente com essa questão que você colocou, chama-se Paulo Setúbal. Ele é um paulista. Em São Paulo, acredito que ele ainda seja bastante conhecido, porque ele tem guardiões de memória importantes. O Paulo Setúbal, ele se torna famoso por seus romances históricos. E ele era editado pela mais importante editora desse momento, década de 20, 30, 40, que é a Companhia Editora Nacional. O Setúbal, o primeiro romance dele, interessante, para mim muito interessante, chamava-se A Marquesa de Santos, de 1925. É claro que isso tem a ver com o centenário da independência, viu? Vocês estão vendo? A década de 22. Né? Nós, o ano que vem, estaremos em outro 22. 22. 22 desencadeia esse interesse pelo passado histórico e, claro, pelos eventos ligados à independência, pelos personagens ligados à independência e pela Marquesa de Santos, igualmente. Mas me impressionou muito. A primeira vez que eu li, eu achei que tinha algum erro ali de impressão, porque a primeira edição da Marquesa de Santos, publicada pela Companhia Editora Nacional, era de 50 mil exemplares. Eu achei que tinha um zero a mais, era 5 mil, já estava achando muito, mas não, era 50 mil mesmo. Então, vocês pensem bem, em 1925, o livro anterior do Paulo Setúbal, A Marquesa de Santos, era um livro de poesia, chamava-se Alma Cabocla, matemática regionalista, também muito própria desse período. A edição era de 14 mil exemplares. Então, a gente é algo, inclusive, que a gente tem que pensar, esses processos de leitura, de circulação de livro, de formas
né, de se chegar a essas histórias romanceadas, né? E a essa combinatória da literatura com a história, da ficção e da não-ficção, ela é extremamente atraente para esse público diversificado de homens e mulheres, muitas mulheres, dá para perceber que há muitas leitoras. A gente sabe disso, a gente sabe que revistas ilustradas tinham muitas mulheres leitoras, mas também da literatura, né, muitas mulheres leitoras, e a Companhia Editora Nacional ela se empenha nesse filão editorial. Ela publicava livros escolares, ela publicava livros de autores como vários, Oliveira Viana. Então, você tem livros no sentido desse circuito da literatura e da ciência, mas de erudição, né? Mas você tem igualmente, quer dizer, investe-se igualmente nesse tipo de literatura, né? Que é uma literatura para um outro tipo de público. Não é nem uma história escolar e nem uma história erudita para pares. E faz muito sucesso. O Setúbal escreve muitos livros. E a literatura, e a gente pode pensar também em artes, né? Os livros, por exemplo, infantis, eles eram ilustrados, haviam ilustradores, né? E importantes, o Belmonte, por exemplo, mas outros. Então, nós temos assim, uma combinatória, no sentido que nós temos editoras interessadas em publicar essa literatura histórica. Nós temos autores e, certamente, nós temos leitores, leitores, inclusive, que podem ser ampliados na medida que está se oferecendo um tipo de literatura que agrada, né, e que responde também a determinados tipos de demanda que até então não estava sendo contemplada, né? Porque você atendia a escola, você atendia a esse circuito letrado, as universidades começam, né, na década de 30 no Brasil, então não vou falar em 20 de academia, nem mesmo em 30, embora em 30 a gente comece a ter as universidades, mas a gente tinha um amplo público interessado em história, por exemplo, desejoso de ir ao teatro, desejoso de ler um romance ou contos e crônicas que saíam em jornais e revistas, mas que depois poderiam ser reunidos em livros. E entendo que essa possibilidade da gente se aproximar dessa literatura é muito valiosa para a gente entender, afinal, como o conhecimento histórico chega exatamente a esse público mais largo, que a gente não sabe muito bem, é difícil, né, da gente saber. Mas, quando eu vejo o número de exemplares da edição, eu tenho que levar muito a sério a existência desse público, a despeito de dados que me levem a pensar que não devia ser fácil, porque nós ainda tínhamos uma população, né, continuamos ainda enfrentando esse problema, uma população de pessoas analfabetas ou de analfabetas funcionais grande. Mas, de qualquer forma, esses livros vendiam, porque tinha mais de uma edição, inclusive, né? Então, o entretenimento, ele é atraente e não entendo de forma alguma que ele precise ser o oposto a uma iniciativa de divulgação do conhecimento séria, ética, pautada, inclusive, em referências de pesquisas. Esses autores, como, por exemplo, Viriato e o Setúbal,
Os dois tinham feito faculdade de direito, um em Recife, o outro em São Paulo. Aliás, muito comum, numa época de bacharéis. Mas eles liam, inclusive, o que é também um indicador, eles citam nesses romances e nos contos, eles citam a literatura que eles estão trabalhando. Então você encontra tanto citação, por exemplo, de Viriato, de relatórios, de livros de viajantes, de relatórios, e como você encontra citações de livro de Oliveira Lima, de Capistrano. Então, eles são leitores, leitores no sentido forte da categoria. Né? Ler, se apropriar e, com a leitura, produzir uma escrita. Então, e para eles isso é muito importante, porque mesmo quando eles recebem observações críticas, né? Vamos dizer, um crítico literário escreve, se é um romance, você não deveria fazer uma nota de rodapé. Né? A imagem é você constrói o edifício e tira os andaimes. Né? A sua obra é o edifício. Mas, mesmo assim, o autor responde. Mas, no meu edifício, é importante que o leitor veja os andaimes. Quer dizer, tanto Viriato quanto Setúbal não se dizem historiadores. Muitas vezes, porém, são assim chamados, mas não se dizem. Mas fica muito clara essa fluidez de fronteiras entre a literatura e a história. Né? E o trabalho que se está fazendo de divulgação do conhecimento nesse momento. É claro que, quando a gente estuda esses autores e esses trabalhos, a gente tem que entender o que é história nesse momento, o que é ser historiador nesse momento, quais são as referências disponíveis nesse momento, sempre muito cuidadoso, né, para não cometer nenhum equívoco de olhar com os nossos olhos de hoje. Claro que estamos olhando com os nossos olhos de hoje, mas não no sentido de atribuir que poderiam ter feito, ou deviam ter feito, ou não conseguiram fazer esse tipo de observação que, às vezes, a gente encontra. Né? Esse autor não conseguiu isso, mas não conseguiu. Vamos ver por quê. Então, eu estou chamando a atenção essa importância dessa literatura nesse momento. Ela é importante do ponto de vista da divulgação do conhecimento histórico, ela é importante do ponto de vista da circulação de livros e ela é importante para as editoras, que, claro, que se enriquecem com isso. Né? E a Ana Osório, que você também trabalhou, já escreveu sobre ela? A Ana foi um ponto de partida bom para mim também. No caso, eu queria lidar com mulheres e o exemplo português para mim era muito caro, porque eu sabia, quando eu fui fazer a pesquisa, que no caso de Portugal havia mulheres que se envolveram, eram mulheres republicanas, né? Se envolveram no movimento republicano. A Ana de Castro Osório é uma delas, é uma figura muito rica, porque ela é uma jovem, tem o apoio da família, né? E desde que ela começa as suas atividades como escritora, ela tem uma editora. E a editora dela chama-se Para Crianças. É interessante porque a Ana não é uma professora, mas ela trabalha voltada para a infância. Essa é uma entrada fundamental para as mulheres do século XIX, do início do século XX. Né? Quer dizer, como ser intelectual? Fazendo escola normal, sendo professora. Né? Porque essa é uma atividade considerada válida para as mulheres, que vão lidar com crianças, vão lidar com jovens, vão ensinar... Né? Quase que como um desdobramento da maternidade, né? Enfim,
mas as mulheres agarram com as duas mãos essas possibilidades, né, de através da escola normal, se tornarem autoras. E, no caso de Ana, ela tem essa editora e ela produz um conjunto, uma coleção para crianças, em que ela investe no folclore português. Então, a Ana é considerada, em Portugal, tanto um nome ligado à criação de uma literatura infantil portuguesa, como, igualmente, de uma literatura ligada às tradições populares ou ao folclore, né? Ela igualmente traduz, ela traduz contos, por exemplo, de Grimm, ela traduz essa literatura infantil de outros países. Então, ela é uma tradutora, ela é uma editora, ela é uma escritora, e ela é republicana, como eu disse também, ela é uma mulher que luta, é uma mulher feminista nesse sentido, ela luta pela lei de divórcio em Portugal, que é aprovada no início da República Portuguesa, luta pelo voto feminino, que é uma grande decepção para ela, ela diz, critica muitos homens republicanos, vocês são republicanos, mas não o suficiente para entender que as mulheres devem votar, né? As mulheres são capazes e precisam, enfim, votar, é uma decepção que ela tem. Ela é, portanto, uma mulher que luta nessa área do feminino, né? Dos direitos das mulheres. E, em Portugal, a maçonaria é muito importante e se envolveu com a República. O marido de Ana era republicano e maçom. E ela, eu não conheço maçonaria, nem pretendo estudar, mas a Ana é uma mulher que tem uma loja, o que é uma coisa meio assim fora, porque as mulheres nem participam das lojas tão fortemente assim, quanto mais terem uma loja. Então, isso também é um assunto a ser pesquisado. Mas eu estou mencionando o fato dela ser maçom para dar uma dimensão da inserção dela e da atuação dela, das várias práticas culturais de mediação que ela tem. E ela tem um projeto também que foi o que particularmente me interessou. Ela tem um projeto de aproximação de Brasil e Portugal em função da língua e das tradições, né? Porque, claro, o folclore português no Brasil, a língua portuguesa, um momento que a colônia portuguesa aqui também, né, é enorme. É enorme. Mas a Ana era mais ambiciosa. Ela queria que os livros dela fossem adotados nas escolas no Brasil, e alguns foram nas escolas de Minas e São Paulo, na década de 20. E, portanto, ela queria uma aliança, vamos dizer, grande, uma aliança fundada nesse solo da língua, mas ela está fazendo isso justamente num momento, que é na década de 20, onde o movimento é exatamente afirmar que o português que nós falamos é o português brasileiro, é o português que nós falamos, e ele não é igual ao de Portugal, e nem tem que ser igual ao de Portugal. Que nós temos uma prosódia, que nós temos um vocabulário, e ele tem palavras que vêm dos índios, enfim, que nós temos uma identidade e que o Brasil não é um grande Portugal. O Brasil é o Brasil, a língua portuguesa do Brasil, né? E, enfim, ela vem numa direção e a onda estava vindo em outra. Ela tenta alguns entendimentos com Monteiro Lobato, era um momento difícil para Lobato, mas ele diz para ela que ele não tinha nenhum interesse em publicar livros dela, enfim. Mas o que eu queria demarcar é como, no caso da Ana, a gente encontra
várias práticas de mediação cultural exercidas por uma mulher, sem falar também que ela escrevia para jornais, né? É... E ela viaja pelo Brasil, ela vive um pouco aqui no Brasil, logo depois da proclamação da República, em Portugal, o marido dela é cônsul e fica em São Paulo, ela vive alguns anos em São Paulo, né? Funda, vai ter outra editora, ela é uma mulher intelectual paradigmática para a gente pensar práticas de mediação. Mas eu tenho a certeza que há muitas mulheres que desenvolvem práticas de mediação cultural e que, muito provavelmente, as escolas normais, que especialmente após a proclamação da República, vão ser fundadas em várias capitais do Brasil e em outras cidades também, são, assim, lugares riquíssimos para a gente pensar a emergência de mulheres que vão atuar como intelectuais, muito provavelmente desenvolvendo práticas, né, desse tipo, práticas de mediação, e que nós não víamos. A gente já desenvolveu um trabalho de ver as mulheres autoras, escritoras, né? E agora eu tô assim, fazendo força para a gente ver também as mulheres que vão encabeçar projetos dentro, por exemplo, das escolas, como diretoras de escolas, porque muitas dessas professoras vão ser diretoras dessas escolas, né? Enfim, e que elas também vão escrever livros, claro, não estou dizendo nada, uma coisa não exclui a outra. Mas que a gente olhe também para a introdução de métodos pedagógicos, por exemplo, enfim, que a gente observe com atenção essas práticas culturais. Em organizações de bibliotecas, acredito também, enfim, eu penso que nós podemos dar agência e agência intelectual a personagens mulheres, a personagens negros, que muitas vezes não têm educação formal. Mas, insisto, isso não é impeditivo ao desenvolvimento de práticas culturais de mediação que os qualificam como intelectuais, né? Como aquele que é capaz de interpretar, de dizer o mundo, de mobilizar, né? E de ter um projeto que não é só dele, né? Porque o intelectual é ele e a rede, e as redes, né? Ele não está sozinho, né? Ele está articulado, né? A gente está sempre articulado nesse sentido. Então, isso também que é legal quando a gente pensa as práticas de mediação, porque a gente vai estar pensando em articulações, né? E gosto de pensar, né, na palavra francesa, que fala do intelectual como passeur. A gente não tem uma tradução propriamente, mas a ideia daquele que faz a passagem, aquele que, vamos dizer, que está abrindo a possibilidade do caminho, né? Abrindo a possibilidade do caminho no sentido de que o caminho vai ser feito por aqueles que caminharem, né? Então, nesse sentido de abrir em termos de dar liberdade, estimular criatividade. A dimensão pedagógica sempre preza muito por isso, né? Sim, é verdade. E eu vou também te perguntar, a gente falou aqui há pouco sobre a questão do professor, formação do professor, as escolas, e você também tem se debruçado sobre esse tema, a formação dos professores no Brasil, nas universidades. Você pode comentar um pouco, falar em linhas gerais sobre esse processo, como você o entende, enfim? Olha, Fábio, na verdade, eu não tenho desenvolvido pesquisas nesse sentido, não. Eu tenho tido alguma experiência... Sobre ensino de história, tenho escrito alguma... Sim, tenho trabalhado com ensino de história,
mas não tenho tanto essa pesquisa em termos de formação de professores. Eu e muitos professores de história atualmente temos a possibilidade de ter um contato com questões que têm a ver com essa formação continuada do professor de história pelo projeto, um projeto muito importante para a área do conhecimento da história, que é o Prof. História, né? Que é a formação dos mestrados profissionais de história. E nesse Prof. História, a gente trabalha com professores que trazem para a gente, talvez como nunca os professores universitários tiveram contato com as realidades das salas de aula, porque eles têm como seus alunos professores de história. É claro que, eventualmente, você poderia ter numa classe professores de história, sim, mas o Prof. História são todos vindos porque são professores de história, né? Então, os desafios enfrentados, as dificuldades, e, de alguma forma, eu vejo que o Prof. História ele tem contribuído bastante. E vejo numa dupla chave. Contribuído no sentido de que ele responde a essa demanda de formação continuada, de literatura, de uma atualização mesmo. E hoje não é fácil, porque nós temos, e que bom que temos, nós temos uma produção muito grande, muito rica. Nós temos muitos estudos, né? Então, mas os próprios professores vão fazendo as suas escolhas. Então, nesse sentido, pelas aulas, pela literatura, pelo desenvolvimento do próprio trabalho que é apresentado ao fim do Prof. História, eu acredito que é um ganho muito grande para a universidade e sim, para os professores e, portanto, para a rede. Sim, sim. Mas eu entendo, na medida exatamente que eu estou pensando agora, não na rede escolar, mas na rede das pessoas, que é um ganho muito grande nesse sentido também, né? Nós estabelecemos com o Prof. História uma rede de sociabilidade, uma rede de sociabilidade entre professores universitários, professores do fundamental, do médio. Nós temos e entre esses professores do fundamental, de vários lugares do Brasil, de trocas. Sim. Então, eu também entendo esse como um ganho fundamental, porque como o trabalho intelectual não se faz a não ser em rede, ainda quando você está sozinho no seu cantinho, você está na rede. Você está na rede pela bibliografia, você está na rede pelo que você trouxe de feedback, você está na rede, né? Então, eu aposto muito nisso. Eu aposto nessas interações humanas, nessas trocas culturais pela interação humana. Por isso, talvez, que os professores sintam tanta falta da sala de aula. Porque a gente não está podendo olhar para o aluno e ver nos olhos dele se ele está acompanhando, se ele está com uma dúvida, parar e dizer, não entendeu muito bem, o que, que é? Qual é a sua dúvida? Então, essa possibilidade é muito rica, né? E vai continuar sendo, né? Eu entendo que a escola é um espaço absolutamente fundamental. Sim. E entendo que os ataques que a escola e os professores sofrem advêm justamente da centralidade, da importância que a escola, como instituição republicana e democrática, tem e vai continuar tendo, né? É verdade, com certeza. Muitas das vezes, né, justamente por ser algo benéfico que gera incômodos. Exatamente. Nessa nossa retíssima final, até tem a ver um pouco com esses ataques, a questão da crise das humanidades,
Quer dizer, e ao mesmo tempo a gente tem esse público consumidor da história, seja num aspecto mais cultural, entretenimento, porque tem plataforma aí que oferece história, sem entrar no mérito, né, na discussão exatamente do conteúdo, tem canal de história na TV a cabo, isso tudo. Então, como é que você analisa essa contradição? Olha, Fábio, sinceramente, não vejo crise das humanidades, não. Talvez porque, em função talvez da minha idade, já várias vezes me falaram dessas crises, né? A crise, a cabeça, a crise, uma crise. Eu acho que não. Eu acho que não. Eu entendo que estamos, mais uma vez, não é a primeira, né? Estamos sendo desafiados, estamos desafiados na nossa competência, de historiadores. Portanto, de profissionais que trabalham, né, com procedimentos, com métodos científicos, no sentido da compreensão do passado e da compreensão do passado em termos de aprendizado, não de história, como se diz, mestra da vida, não é isso. Mas a gente aprende, sim, a gente aprende que aquilo que ocorreu, a gente compreende por quê, né? Então, eu sei que não vai ter mais a crise de 1929, eu sei que a crise de 2008 não foi igual à de 1929, mas eu sei que um monte de economista, em 2008, foi estudar a literatura da crise de 1929. Não porque eles achassem que ela estava se repetindo, né? Mas porque eles iam se inspirar, porque eles iam se apropriar, né? Então eu penso que a nossa disciplina é uma disciplina importante, ela dá uma dimensão de pertencimento, ela dá uma dimensão reflexiva, crítica, ela tem crescentemente incorporado novos sujeitos históricos de gênero, de raça, né? Ela é uma disciplina que estimula. Ela não estimula, é a base dela, né? A base dela é o respeito, é a confiança, né? Isso está no processo pedagógico. O professor entra em sala. Se ele tem um aluno, eu já tive aluno de 3 anos, eu já tive aluno de 60 anos, né? Mas eu entro em sala, eu quero que o aluno de 3 anos saiba que eu sou a professora dele, que ele pode confiar em mim, e que o de 60 anos saiba a mesmíssima coisa, que ele pode confiar em mim como professora, né? Eu estou ali fazendo o meu papel e eu quero fazer o melhor possível, né? Então, e esse dado da escola, da relação professor-aluno, do processo pedagógico como um processo de respeito, de confiança, é decisivo, né? Isso existe em todas as disciplinas. Eu estou falando em especial da disciplina histórica, porque ela pode colocar, inclusive, essa questão no tempo, né? Ela pode debater. As escolas não eram sempre assim, não foram os professores como eram, enfim, né? A gente pode fazer isso. Mas, de toda forma, a relação professor-aluno, a escola é uma instituição, e o ensino de história, né? E o ensino de história nos manuais escolares, e o ensino de história pensado através do entretenimento, como você colocou, filmes, novelas, não há nenhum tipo de contradição no sentido de que, porque é entretenimento, tá, vamos dizer, excluído, não é bom. Não é isso, né? Ao contrário, eu acho que nós, profissionais de história, devemos querer que os entretenimentos sejam entretenimentos, mas sejam igualmente sérios, ou sejam fundados, né, na pesquisa histórica. Eles não vão repetir, ninguém vai fazer um filme para repetir o capítulo de um livro de história, mas ninguém deve fazer um filme para dizer que as coisas aconteceram de forma completamente diferente do que N capítulos de livros de história dizem que aquilo aconteceu, né? Aí que está a diferença, né? É verdade.
E até você estava falando essa coisa da escola do professor, né? Voltando só um pouquinho, eu estava aqui pensando nessa questão de ser professor, seja na universidade, seja na escola, você é um pouco, não só professor, o conteúdo, tá? Mas é um pouco psicólogo, um pouco assistente social, quer dizer, é um leque aí enorme de funções que se assume, né? Porque o professor, a relação professor-aluno, né? A prática docente é uma prática de interação dialógica, né? E não existe isso se não existir diálogo. A prática é dialógica porque tem diálogo, né? E o diálogo se faz com respeito, né? Se faz ouvindo, se faz discutindo, sim, argumentando, mas com base em princípios, em ética. E com, vamos dizer, com o dado fundamental que o professor está ali porque ele tem na docência o seu trabalho. E o seu trabalho é eticamente importante e eticamente tem valor, né? Então, o respeito ao professor não é uma coisa... coelhinho tirado da cartola. Não. Respeito ao professor, é a formação do professor, é a formação dos professores, né? Dos procedimentos da docência, do trato com o aluno. Então, eu sou uma antiga professora de muitas décadas e eu não consigo pensar a escola de forma diferente. E olha que outros assuntos eu até consigo pensar fora da caixinha, como é o caso dos intelectuais mediadores. Mas o da escola, eu penso dessa maneira e defendo mesmo que seja assim. Acredito muito na prática docente, respeito muito meus colegas professores. Muito legal. Ângela, eu vou dar uma passada rápida aqui pelos comentários que o público está mandando mensagem. Ruberval Silva, ele fala que é um prazer te escutar e aprender com você, agradece. Também a Lilian Lopes, a Ângela Almeida, a Andréia Casanova Maia está aqui também mandando boa noite, falando muito boa análise, o intelectual está mediador, o Emanuel Antunes, excelente oportunidade ouvir a professora Ângela, parabéns pela iniciativa e pelo aniversário do canal. Obrigada a todos vocês aí, meus amigos, Ruberval, Andréia, Ângela. Tem aqui o Elvio Mariano, Jussara Melo também, que fala que é sempre um prazer te ouvir. Obrigada. Patrícia Hansen. Patrícia. Que é coautora do livro Intelectuais Mediadores. Bom, Patrícia! Pois é um imenso prazer te ver. Gostaria de dividir tudo o que eu estou dizendo aqui com você. Prazer imenso. Muito obrigada por sua presença, Patrícia. Pois é. Se eu passei aqui o olho rápido, posso ter pulado aqui alguém. Se pulei, me desculpe. Mas eu tenho, para a gente fechar, passar para as tuas considerações finais. Eu também quero agradecer o convite que o Fábio me fez para vir conversar sobre o tema dos intelectuais mediadores. Penso que esse conceito tem muito potencial. Acredito que ele poderá ser utilizado ainda de formas renovadas em vários tipos de estudos. Né? E agradeço também ao Fábio por ter me convidado para vir aqui justo nesse dia de um ano, portanto, o dia de aniversário é sempre um dia de festa. E agradeço também ter me chamado para falar sobre temas que envolvam escola e professores, que são muito caros para mim, especialmente num momento tão difícil para a escola, né? Difícil, politicamente difícil, sanitariamente difícil, né? Mas a gente, lembrando então, né, o Paulo Freire,
que diz que, no caso do nosso país, ter esperança é um ato de resistência. Então, a gente continua tendo esperanças. E eu tenho muitas nos professores. Tenho muitas. Muito legal. Não tenho poucas, não. Muito legal. Ângela, muito obrigado. Agradeço aqui também o público que aí mandando suas mensagens, interagindo com a gente. O pessoal também que vai assistir depois. Enfim, Ângela, muito obrigado por ter aceito. Foi um prazer ter conversado contigo. Sem dúvidas. Eu estava, até quando você falou dessa questão do que a gente está em rede mesmo, sozinho, estou mexendo num artigo que eu estou lá no Escrita da História. Então, eu estava dialogando lá com você, no Escrita de Si, quer dizer, pegando aquele aspecto todo, que até foi um livro que eu li no, não lembro se no final da minha graduação ou no início do mestrado. Então, estava lendo aquele diálogo. Me deu muito prazer fazer esse livro. Também eu gosto muito de fazer coletâneas, assim como Intelectuais Mediadores, Escrita de Si, Escrita da História também. E eu quero finalizar agradecendo aos públicos, ao público que está me vendo agora e ao que me verá. Né? Que sim, é para esses públicos que a gente se prepara e a gente se entrega no sentido do trabalho que a gente faz. É verdade. Muito obrigado. Obrigada, um grande também, abraço. Fábio. Tchau, muito tchau. Obrigado. Tchau, Fábio. Tchau, todo mundo. Um abraço. Tchau. Abraços.